Salve, salve, meus amigos e minhas amigas, sejam bem-vindos e bem-vindas ao Universo Mágico da Numismática no canal Wellington Novos Colecionadores. Meu nome é Wellington Henrique, é um prazer, uma satisfação ter todos vocês aqui. Hoje nós vamos para a apresentação da moeda de R$1 do ano de 2005, tiragem 40 milhões. Estamos falando da moeda BC 40 anos. E entre tantas moedas cunhadas, nós temos, para a alegria da galera, as moedas especiais. E esse detalhe diferenciado agrega bons valores dentro desse universo mágico da numismática. Esse lado, no reverso da minha moeda, nós temos a linha de fundo, o número 1, disco real. No enxergo o ano, a bandeira e as 5 estrelas que representam o nosso Cruzeiro do Sul. No anel revestido de bronze, grafismo indígena marajoara. No seu lado anverso, temos a imagem perspectiva do edifício sede em Brasília, com a legenda BC e as inscrições Banco Central do Brasil, ano de 1965, 40 anos, 2005. Vamos conhecer o valor dessa moeda, os valores, os 3 estados de conservação e depois conhecer uma bruta moeda que agrega bons valores dentro da numismática devido ao erro de cunhagem. Vamos que vamos! De acordo com o nosso catálogo, a nossa moeda BC 40 anos, no estado de conservação MBC, muito bom estado de conservação, está custando R$ 5,00. Soberba, a moeda que mantém 90% das características de cunhagem, R$ 35,00. E FC, aquela moeda genuína que mantém 100% das suas características, R$ 110,00. A moeda full de cunho sempre é muito especial dentro da numismática. Essa é a nossa moeda muito especial. Nós temos uma outra peça, em breve vou trazer aqui no canal, que é a BC 40 anos com anverso duplo à direita. E hoje eu vou apresentar para você a BC 40 anos com anverso duplo à esquerda. Vamos para a riqueza de detalhes. Vamos começar a analisar a nossa peça na inscrição banco. Observe que a duplicação desocou à esquerda. Observe a palavra central, a leve duplicação do Brasil. Vamos observar todas as suas inscrições na sua roda. O 1965, observe a duplicação 40. Peça fantástica, viu? Central e banco. Linda, linda peça. Melhorando o foco. Peça fantástica. Essa moeda tem um valor especial. Vamos conhecer o valor dessa moeda no catálogo Moedas com Erros. Fazendo aquele passeio no catálogo Moedas com Erros. Só tem moeda fantástica, viu? Incrível. Pessoal, em breve eu vou trazer essa peça aqui no canal para fazer a comparação com a outra. Essa é a duplicação à direita. Essa tem um valor mais agregado, viu? E essa que nós acabamos de apresentar, a duplicação à esquerda. O valor dessa moeda, BC 40 anos, anverso duplo à esquerda, R$ 150,00. O valor da BC 40 anos, anverso duplo à direita, R$ 300,00. Vamos que vamos. Que maravilha! Numismática linda e diferenciada, porque aqui vocês são diferenciados. Peça fantástica, hein? Banco Central do Brasil, duplicação à esquerda.
Chegamos ao fim de mais um vídeo aqui do canal. Eu vou me despedir de todos vocês com aquele forte abraço. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo com novidades. Inscreva-se no canal, ative o sininho para receber todas as nossas notificações. Deixe aquele like para fortalecer e vamos que vamos fazer esse canal atravessar fronteiras. Conto com todos vocês. Obrigado pelo tempo dispensado. Vamos que vamos. Thank you.